Jaya Jaya
Maybe some info. Página 163, Nadia Godrume. Nadia. Yeah.
Bom, primeiramente gostaria de agradecer todos vocês que estão aqui hoje presentes. É sempre uma alegria fazer esse festival aqui em Araras, né? Esse ano a gente está no sexto, sétimo ano que o Bruno Deva vem pra cá. E uma coisa que não sai do meu coração, assim, foi como eu conheci o Bruno Deva. Eu vou contar como foi que eu conheci ele. Eu estava indo no festival, né? Recebi a iniciação de um outro guru, de um outro mestre espiritual, muito especial, né? Chamado Atulananda Narayana Goswami Maharaj. E eu estava entrando no festival, estava com o Nayan no colo, né? Era super bebezinho.
E eu dei cara assim com ele. Eu, meu coração assim, parece que eu saiu pra fora e ele me pegou e eu não consegui. Ele olhou pra mim, o que você veio fazer aqui? Eu falei, bom, agora eu já não sei mais, eu quero receber a iniciação sua. Ele deu risada, né? Porque ele não podia me iniciar. E depois Narayana Goswami abandonou o corpo e depois de um ano eu fui iniciada por ele. E aí no ano seguinte eu fui num outro festival e ele falou pra mim, eu vou na sua cidade. Desde então ele vem pra cá todo ano e arrasta assim corações junto com ele, né? Então é uma alegria imensa, a gente fica muito feliz mesmo de cada vez, cada ano que a gente faz, mais pessoas vêm. E mais pessoas têm a oportunidade de conhecer a consciência de Krishna, que é uma joia que a gente tem na nossa vida. É de dentro para fora, quando isso a gente sente um pouquinho mesmo que é. Parece que tudo muda, tudo, tudo. Imagina ele que está, né, numa posição assim transcendental, que é o tempo todo, essa coisinha pequenininha que a gente sente. Então somos todos muito afortunados, muito, tá? Ter a presença dele aqui hoje. Vocês estarem aqui é muito especial, muito mesmo. Bora Premanande. Que San Giovanni, olá. Hoje ali na cozinha e estava pensando numa história que eu quero repartir com vocês. Que tinha um rei, o Shri Padma Maharaj contou essa história uma vez. Tinha um reinado, um rei morava lá com sua rainha e tinha um sado. E esse sado, ele tinha uma visão, né, do passado, do presente e do futuro. E ele viu que esse rei ia morrer em 3 dias. Aí ele bateu lá na porta do rei. E abriram e falaram assim, olha, o rei vai morrer em 3 dias. Mas ninguém deu atenção para ele, disse, ah, vai embora daqui, que isso, como é que o nosso rei vai morrer? Mas ele ficou muito encafifado, muito perturbado. No dia seguinte ele voltou de novo, bateu na porta e disse, eu preciso falar com alguém do rei, eu preciso falar com alguém. E apareceu um ministro. E ele disse, olha, o rei vai morrer daqui a 3 dias. Mas o ministro me disse, você que rei vai morrer, o que a gente tem muita coisa para fazer. Muitas coisas burocráticas para fazer. Aí o sado pensou, eu vou falar com a esposa do rei. Porque a esposa, ela está sempre cuidando dele, dando atenção. Se eu conversar com ela, o rei vai ouvir. Aí ele bateu e disse assim, eu quero falar com ele. Bateu de novo, sei lá, vem aquele sado outra vez. E disse, eu quero falar com a rainha. Aí a rainha desceu e falou assim, olha, o seu esposo, o rei, ele vai morrer hoje. Eu vim aqui há 3 dias, dizer que ele ia morrer em 3 dias.
mas no primeiro dia não me atenderam, no segundo dia não me atenderam, e hoje é o dia da morte dele. E ela disse, o que eu posso fazer? Vamos conversar com o rei. Aí chegou no rei e disse, olha, esse é um estado, ele disse que ele veio aqui há 3 dias que ele vem vindo, mas que hoje é o dia da sua morte. E o rei disse, dia da minha morte? Bom, já que você é um sábio, que você vê o passado, presente e futuro, que você tem a realização de todas as escrituras dentro do seu coração, o que é que você pode fazer por mim? Qual é o conselho que você me dá? Ele disse, bom, a morte é inevitável. Quando chega o momento predestinado, todo mundo morre. A morte é inevitável. Você realmente vai morrer hoje. Mas não se preocupa não, quando você chegar lá no céu, só tem um probleminha lá. Ele disse o quê? Ele disse, lá é cheio de mosquito. Eu disse, nossa, mas no céu é cheio de mosquito? Mas você foi um bom rei e a gente vai te providenciar um mosquiteiro. Aí você fez um bom reinado, deu caridade para as pessoas, isso te dá direito a um mosquiteiro. Aí ele disse, nossa, tudo bem, eu estou no céu, lá tem mosquito, mas eu tenho um mosquiteiro. Aí o sábio falou para ele, mas só tem um outro probleminha. Ele disse o quê? Ele falou, no mosquiteiro tem um buraco de 1 palmo. Aí ele disse, mas como? Os mosquitos vão entrar e vão me picar? Qual é o conselho que você me dá? E o sábio disse para ele, o conselho que eu posso te dar é que você leve uma agulha e um fio de linha para lá para costurar o mosquiteiro. O rei falou, mas como é que eu posso levar? Todo mundo sabe que quando a gente morre nesse planeta, quando a gente vai embora, a gente abandona o corpo, a gente abandona tudo. O corpo, a família, a roupa, a fama, o nome, dinheiro, fortuna, a gente abandona tudo. Como que eu posso levar um mosquiteiro? Como eu posso levar uma agulha? Aí o sábio ficou olhando para ele e ele disse assim, me diz, qual é a única coisa que eu levo desse mundo para lá? O que que eu posso levar? E o sábio falou para ele, a única coisa que a gente leva desse mundo para todos os mundos que acompanha a gente em todas as nossas vidas é o amor por Deus. Nada mais a gente leva dessa vida. Tudo, absolutamente tudo fica. Mas esse amor e afeição que a gente cultivou por Deus é a única coisa que a gente leva dessa vida. E hoje também a gente tem a boa fortuna de estar aqui na frente de um sábio de Shri Padmanabha Maharaj, que ele vem exatamente falar e explicar isso pra gente. Como que nós aqui podemos começar a desenvolver esse amor e afeição por Deus? Para que a gente possa continuar sempre nesse caminho e assim distribuir também o amor por todas as entidades vivas. E isso vem através da postura, através da afeição com as outras entidades vivas e principalmente através do cantar dos santos nomes de Deus, que é o Dharma, que é a religião dessa era, que é o que nos conecta com Deus nesse momento que a gente vive, é o cantar dos santos nomes dele. E o Shri Padmanabha Maharaj, quando ele falar, ele vai tocar no seu coração, eu tenho certeza, como tocou no meu, nas outras pessoas e da Tilpa também, porque ele só fala em nome do amor, ele só fala amor e é isso que ele quer dar para todo mundo. Eu agradeço a presença de todos vocês e peço que vocês ouçam com carinho o que Shri Padmanabha Maharaj tem para dizer. Torni fala. Abhi ke baad. Al Sangraja Jati and Mahapur cut technology. Then told that the story. About wolf and the lamb. As Mahaprabhu cut the film with some black charges. Story of? Wolf and? Lamb. Yeah. Mm-hmm. Hare Krishna, Omegan Tibilan Rasaya Ganajana Shalakaya Chakshara Mittam Jena Tasmai Shri Guru Vena Maha Mukham kalati vachalam pano guna gete gidin jat kripa tamam vane shigurum dhatara. Hare Krishna.
Oi, Hare Krishna. Então, eu vim do Rio de Janeiro. Estou muito feliz de estar aqui com vocês hoje em Arara, nessa ocasião tão especial, com o nosso mestre espiritual. E ele pediu para contar para vocês uma história. E antes de contar essa história, é uma história que tem um ensinamento, uma história curta, com um ensinamento muito interessante. E antes de falar a história, eu queria só fazer uma leve introdução ao tema da história. Então, é o seguinte, existe uma coisa chamada impersonalismo. Vocês, quem já ouviu esse termo, pode levantar a mão, por favor, impersonalismo? Tá, então tá, impersonalismo é o seguinte, basicamente, é uma filosofia assim, que é como se fosse, quem estuda biologia sabe que assim, tem nome científico e nome vulgar, né, de uma espécie, né? Então tem nome vulgar que as pessoas falam para alguma coisa que geralmente quer dizer várias coisas juntas. Então, impersonalismo também, a gente pode falar de uma forma geral que várias filosofias, vários grupos e caminhos espirituais se encaixam nessa categoria de impersonalismo. Geralmente, o conceito básico é que eles pensam que Deus não tem forma, tá? Então, eles acham que Deus é só uma luz, assim, clarão, uma energia. E sim, Deus é energia, Deus é essa luz. Mas além dessa energia, dessa luz, Deus também tem uma forma pessoal, assim, uma forma que nem a gente tem forma. Deus também tem forma. E, afinal de contas, né, se a gente tem forma, isso vem de algum lugar, né? Vem de uma coisa original que é Deus. E até na Bíblia também se diz, né? Todo mundo conhece que Deus criou o homem à sua imagem e semelhança, né? E, então, na verdade, a gente tem essa forma humana e Deus também tem essa forma humana. Em sua forma original. E Deus, ele tem inúmeras outras formas. Inclusive, o universo inteiro é uma das formas de Deus. Então, assim, é uma coisa muito vasta mesmo. Quem sou eu numa aula pequenininha para falar das inúmeras formas que Deus tem? Mas assim, só para contar para vocês sobre o impersonalismo e o personalismo. Quem é impersonalista, geralmente vai achar isso, então, que Deus não tem forma, que só que existe esse clarão, né? E aí tem vários grupos que se encaixam nesse tipo de filosofia espiritual. E aí tem um grupo que diz o seguinte, por exemplo, que chamado de filosofia de Shankara. Quem já ouviu falar em Shankara, Shankaracharya? Levanta a mão. Já ouviu? Ah, legal. Então, foi um filósofo indiano, certo? Que ele pregou uma filosofia que diz o seguinte, que também vem aqui para... Chegou aqui no Brasil também, tá? Só que com outro nome, outra cara, digamos assim. Mas a filosofia por trás é mais ou menos assim. Talvez vocês sintam familiaridade com esse conceito filosófico. Diz o seguinte, que só existe uma verdade absoluta, que é Deus. Então, Brahma Sata. Brahma, Deus, e Sata, verdade. Então, Deus é verdade. Existe só uma verdade Brahma, que é tipo Deus sem forma, digamos assim. Só uma luz. E aí, Jagatmita, esse mundo aqui é como uma ilusão, é falso. E aí, Diva Brahmaeta na Parama significa o seguinte, que na verdade nós almas, nós somos Deus, só que quando Deus ele fica iludido, ele acha que é alma. E aí depois a gente precisa praticar para poder perceber que a gente é Deus. E aí a gente volta a ser Deus. Então essa é a filosofia deles. Mas na verdade, em todas as escrituras da Índia, nas escrituras antigas, na verdade, fala que tem várias provas totalmente opostas a isso, sabe? Contrárias a isso. E aí a história que eu queria contar para vocês é exatamente para mostrar como que, na verdade, essas pessoas que gostam dessa filosofia, elas, de qualquer forma, elas querem estabelecer o que elas pensam. E aí elas se valem, por exemplo, vamos supor, se você for debater com uma pessoa dessa filosofia, ela, tipo assim, ela vai citar as escrituras e vai dizer que foi, sabe, Vyasadeva, que é quem escreveu as escrituras da Índia, né, os Vedas. Aí a pessoa, ela cita um verso, cita uma parte das escrituras, mas ela inventa, na verdade, tipo, especulando, ela cria um verso, faz várias coisas assim, sabe? Tem, assim, no YouTube, tem uns debates, assim, que dão um ibope, assim. Vocês podem ver, até hoje em dia tem esse tipo de debate. E eles criam passagens das escrituras e várias coisas. E aí, a história que tem é a seguinte. Que é uma história para vocês entenderem como... Porque, assim, todas as escrituras e também toda a verdade que a gente vê, chega à conclusão que Deus tem uma forma. Mas eles querem, de qualquer forma, dizer que Deus não tem forma. Que tudo veio do vazio e vai voltar para o vazio. Mas a gente está vendo tudo aqui com forma, então como assim? Se é uma coisa que não tem forma, como ele vai criar uma coisa que tem forma? E aí, ou seja, mas eles querem saber isso de qualquer jeito.
E a história é a seguinte, é uma história muito rápida. Essa introdução foi só para a gente se situar na filosofia por trás da história. A história é a seguinte, agora é concentrar na história. A história é assim, tinha uma vez um cordeiro, tá? Cordeiro ou carneiro é o filhote da ovelha. E aí, o que acontece? Esse carneirinho, ele era bem novo. Ele tinha, assim, 2 meses de vida. E, assim, ele era bem bonito, assim, bem fofinho, sabe? Imagina, qualquer filhote é muito lindo, né? A gente sabe como, né, os bebezinhos, os filhotes são muito bonitos. E aí, tinha esse cordeirinho, ele era muito fofinho, assim, bem gordinho. E aí, ele tava um dia bebendo água. Era uma vez um cordeiro, tá? De 2 meses de idade, ele estava bebendo água num rio. E aí, ele estava bebendo água no rio. E esse rio era abastecido por uma cachoeira, tá? Tinha a cachoeira do rio. E aí, quando ele estava bebendo água, tinha um lobo lá em cima da cachoeira. E o lobo olhou assim pro cordeirinho, essa vai ser a minha presa. Aí o lobo pensou assim, como é que eu vou fazer para comer esse cordeiro? Aí o lobo, aí ele foi até lá embaixo, o lobo. Aí o lobo chegou lá embaixo, falou assim pro cordeiro. Ei, você, cordeiro, você tá contaminando a minha água, sabia? Aí o cordeiro, senhor, me desculpe, contaminando a sua água? Como assim? Aí o lobo falou, sim, você tá contaminando a minha água. Aí o cordeiro ficou sem entender, senhor, mas você tá lá em cima do rio. Eu tô aqui embaixo bebendo água. Como que eu posso estar, de alguma forma, contaminando a água que você tá bebendo? Aí o lobo falou, sim, mas você tá contaminando a minha água, sim. Aí há um tempo atrás você contaminou, né? Aí o lobo falou assim pra ele, você não contaminou agora então a água, né? Que você tá embaixo. Mas há 6 meses atrás você contaminou a minha água. Não, depois. Você contaminou a minha água. Aí o cordeiro falou, eu contaminei sua água 6 meses? Mas senhor, eu tenho só apenas 2 meses de vida, como eu posso ter contaminado a sua água? Aí o lobo falou, você é um pirralho, tá falando demais, hein? Você tá dizendo que não contaminou a minha água? Não foi agora? Não foi há 6 meses? Foi seu pai contaminou a minha água. Aí o cavaleirinho, senhor, mas sabe, o meu pai ele não mora por aqui, meu pai nunca vem por aqui, como que meu pai contaminou a sua água? Meu pai nunca vem aqui. Aí o lobo falou assim, ei, cala a boca, pirralho, você fala muito, você acha que seu pai não contaminou não? Pode não ter sido seu pai, foi alguém que parecia o seu pai, era igualzinho ao seu pai, e ele contaminou essa água. Aí, e é por isso que eu vou ter que comer você. Aí o lobo foi e atacou o cordeiro. E aí o lobo foi e contaminou, e pulou e comeu o cordeiro, tá? E aí acabou a história já. Aí o que acontece? Essa história é muito rápida, né? Mas o que acontece é que o lobo, ele quer de qualquer jeito estabelecer que o cordeiro tinha contaminado a água e por isso ele tinha que matá-lo, certo? Então, da mesma forma, a gente vê, em todo lugar, a gente vê a opulência de Deus, né? A energia de Deus. Tudo a transformação da energia do Senhor Supremo, né? Deus, ele tem uma potência inconcebível. E com essa potência inconcebível, ele cria as almas, cria esse mundo, cria o mundo espiritual. Essa potência de Deus. Então, mas essas pessoas impersonalistas querem, de qualquer maneira, estabelecer que Deus não tem potência. Mas aí, Chaitanya Mahaprabhu, né, que na verdade Deus apareceu há 500 anos atrás na forma do Senhor Chaitanya Mahaprabhu, ele estabeleceu exatamente que Deus, apesar de ele não se transformar, porque Deus ele não se transforma nunca, ele sim, ele consegue criar tudo, porque tem essa potência inconcebível, e com essa potência inconcebível, que se chama assim, quem gosta dos termos, a Chinta Shakti tem uma potência inconcebível, e com essa potência inconcebível, Deus, ele, apesar de ser não notável, ele consegue criar tudo que existe. Então, assim, então duas coisas são muito importantes. Assim, dois dedos para a gente sempre se lembrar. Que é Deus e a potência de Deus. Então, são conceitos muito importantes que a gente sempre deve se lembrar. Deus, ele não se transforma, mas a potência de Deus se transforma. E cria as almas, o mundo material, o mundo espiritual. E aí, quem gosta assim, de termos filosóficos, é Brahma, né? Deus, Brahma Shakti, a potência do Senhor Supremo. E aí, o que acontece? Nesse mundo material, aqui, até mesmo nesse mundo, a gente vê que tem muitas coisas incríveis. Porque tem gente que vai dizer, Deus não se transforma e ele cria. Como uma coisa que não se transforma cria? Isso não é possível. Né? Tipo, a gente
tem a relação, fica grávida, toda uma transformação das células, vem a criação. Como é possível que alguém que não se transforme crie alguma coisa? Tem alguém que possa duvidar, né? Aí a gente pode entender, Sri Chaitanya Mahaprabhu lhe dá um exemplo, que até mesmo nesse mundo aqui a gente vê coisas incríveis, coisas inconcebíveis. Então, se até nesse mundo tem coisas inconcebíveis, o que dizer da potência inconcebível de Deus, né? Então, o exemplo que ele dá, só para fechar, é que existem três coisas muito inconcebíveis nesse mundo. Vocês já devem ter se deparado com elas no seu dia a dia, talvez, nas suas práticas espirituais. Então, uma delas é money, que significa... Money. É. Mente. Não. Didi? Então, que são as joias, né? São as joias preciosas, os cristais. Várias pedras, não só cristais, mas assim, cristais também. E várias outras pedras têm poder muito inconcebível. A gente sabe, né? Poder de cura, né? Vocês sabem, né? Poder dos cristais, poder de várias pedras que existem, que fazem coisas milagrosas, poderes místicos. Tem, sabe a famosa pedra filosofal que a gente já ouviu falar? Sim, ela existe. É muito rara de ver hoje em dia, mas tem essa pedra que transforma ferro em ouro. Existem essas coisas. E essa pedra, ela transforma o ferro em ouro, mas a pedra em si, ela não muda. Ela, você encosta uma pedra no ferro, aí o ferro vira ouro, mas a pedra em si, ela continua igual. Essa pedra se chama Parashamani, né? Lá na Índia eles chamam assim. Existe essa pedra mesmo, tá? Só que não é tão fácil acesso. E aí, outra coisa muito inconcebível também, são os mantras, né? Mantra a gente sabe, todos vocês, né? Já ouviram falar da potência do som, dos mantras. Por isso que a gente também tá aqui cantando o mantra Hare Krishna, Hariyo! Mas assim, também tem quem conhece também, quem gosta de assuntos sobrenaturais, assim, coisas muito diferentes, tem. Enfim, tem vários assim, sabe? Tipo, por exemplo, na Índia tem gente que tem os poderes que a pessoa, tipo, canta, tipo, alguém foi picado por uma cobra. Aí a pessoa vai e canta um mantra, é a cobra que picou aquela pessoa, vem até ali. Tem vários, vocês sabem, né? Vários causos, né? Digamos assim, com os mantras, né? Mantra de controlar o fantasma, vários mantras que têm realmente um poder místico. E então, se esses mantras, até mesmo nesse mundo, têm esse poder místico, mantras assim, de coisas mundanas, que dizer do mantra que são os nomes de Deus, né? Por isso que a gente sempre canta Hare Krishna, Hare Krishna, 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 Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. E pra fechar, uma outra coisa muito incrível também, inconcebível que tem nesse mundo, como o senhor Sri Chaitanya Mahaprabhu explica, é Aushadhi, que significa ervas, né? Existem muitas ervas com poderes místicos e muito milagrosos, a gente sabe, né? Coisas realmente inconcebíveis. E um exemplo, só pra dar um exemplo, né? Por exemplo, tem uma erva que sim, se você pega essa raiz dessa planta e você bota assim na sua casa, onde quer que seja, nenhuma cobra chega naquela região. Tipo, ela afasta as cobras muito, só a raiz de uma planta. E fora as outras, né? A gente pode passar aqui 3 horas, sei lá, muitas horas só falando sobre os poderes das ervas. Então, dessa forma, o Sr. Chaitanya Mahaprabhu estabelece que Deus, ele tem essa potência inconcebível e ele estabelece essa parinamvad, né? Que é a teoria da transformação, Shakti Parinamvada, a transformação da energia do Senhor Supremo. Então, dessa forma, a gente conclui que sim, Deus, ele tem uma forma muito bela, e ele tem uma potência inconcebível. E a potência de Deus se transforma e cria as almas, cria esse mundo material, cria o mundo espiritual. E assim a gente, eu oro, né, a Gurudeva, para que, né, um dia eu possa realmente ter toda essa realização espiritual dessas coisas que eu falei agora. Jai Sila Gurudeva! Krishna, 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 Krishna.
Ashtotara Satmada Bhakti Vedanta Sravan Goswami Maharaj and Nitarila Vishnu Vishnupada Bhakti Vedanta Sravan Goswami Maharaj. So internationally offer my humble respect to the Nubhat Pranam, Professor Nitarila Vishnu Bhakti Vedanta Sravan Maharaj and all senior devotees and all of Vishnu Vishnupis and present all of my respect and guests. Primeiramente, eu gostaria de prestar minhas mais humildes e respeitosas reverências aos meus guias espirituais. Nita Ila Pravistolam Vishnupada, Shtotarasat, Shishimad Bhakti Vedanta Vamana Goswami Maharaj. E também a Shila Bhakti Vedanta Narayana Goswami Maharaj. Simultaneamente, eu presto as minhas reverências a Shila Bhakti Vedanta Swami Maharaj, a Shila Bhakti Pramoda Puri Goswami Maharaj, a Shila Bhakti Rakshaka Shridhara Goswami Maharaj. Também presto minhas reverências aos devotos e devotas reunidos aqui e aos respeitáveis convidados. So today is very super excellent auspicious day. Our in Gaudiya Vaishnava Sampradaya protector, Sampradaya Samrakshaka Srila Jiva Goswami Pada disappeared yesterday. Hoje é dia muito auspicioso porque é o desaparecimento do protetor da nossa Gaudiya Sampradaya, que é Srila Jiva Goswami. So for this regard, in midday we also briefly glorify about Jiva Goswami Pada's life history and also his contribution for the love. Então, ao meio-dia, hoje, nós, durante a aula, falamos sobre a vida, a história da vida de Jiva Goswami e também a sua contribuição. Mahaprabhu's eternal asura Jiva Goswami Pada and he also transcended world, this is called last manjari. Ele é um eterno associado do Senhor Chaitanya Mahaprabhu. E no mundo transcendental, seu nome é Vilasa Manjari. Chaitanya Mahaprabhu Sachinandana Gaurhari, he descended from Goloka Vrindavan, Sadadir Dham, with his own associates, Parikar. O Senhor Chaitanya Mahaprabhu descendeu do mundo espiritual, Sweta Dvipa Dham, para esse mundo material, junto com todos os seus associados. Sri Krishna Chaitanya Prabhu Jividayakvari Saparshada Siyadham Saha Avatare Attanta Durla Prem Parivaridham Sikhai Saranagati Patetra Bhaktivinoda Thakur Nidambari Samastai. The Chaitanya Mahaprabhu is the embodiment of magnificent and magnanimous. Srila Bhaktivinoda Thakur explica que Mahaprabhu ele é a personificação da magnanimidade e munificência. He descended from Goloka Vrindavan, Sadvaita Dham in his material world and mercifully, indiscriminately distributed the highest prema, Braja prema to everybody. Ele descendeu de Goloka Vrindavan para esse mundo material e indiscriminadamente, ilimitadamente, ele distribuiu o mais elevado amor divino para todas as entidades vivas. And he also brought his own associate Parikars and his own Dham. Ele também trouxe todos os seus associados e a sua morada, Dham. But how the conditioned soul will accept the highest prema of Goloka Vrindavan? Mas como as almas condicionadas vão ser capazes de aceitar esse amor divino de Goloka Vrindavan? For this regard, Lord Chaitanya Mahaprabhu, he is teaching to us how to completely surrender the Saranagati. Por isso, o Senhor Chaitanya Mahaprabhu nos ensina como nos rendermos completamente. Because conditioned soul, they have no idea what is the spiritual life. As almas condicionadas não têm ideia do que é a vida espiritual. What is the spiritual life? O que é a vida espiritual? Most of the 99% people, they completely absorb to enjoy different kinds of sense gratification. 99% das pessoas está sempre engajado em desfrutar dos sentidos materiais. Yeah. They have no time to inquire about spiritual life. Elas não têm tempo de fazer perguntas sobre a vida espiritual. So maybe you can ask, what is the spiritual life? E aí você pode perguntar, o que é a vida espiritual? Spiritual life means you have to inquire about your soul and about God. Na vida espiritual, você deve perguntar sobre a alma e sobre Deus. And how we attain
through abode of Lord and serve to Him. Como nós poderemos alcançar a morada do Senhor e servi-lo? But in especially in this modern age of science, people they completely absorb to enjoy different religions, but they have no time. Mas nessa era da modernidade, da ciência avançada, as pessoas estão engajadas em desfrutar dos sentidos e elas não têm tempo para isso. And you have your time? Vocês têm tempo? Well, you have time? Você tem tempo? It's a lot of effort to have time. No. Most of the people they are saying, oh, you have no time, you have your time. A maior parte das pessoas falam, não tenho tempo. Morning to evening, evening to morning, doing hard work. De manhã até a noite, de noite até de manhã, trabalhando duro. Maintain families. Mantendo a família. What is the time? Onde fica o tempo? Saturday and Sunday, you have holiday, but you have to do many things. Então, sábado e domingo, a gente até tem uma pausa, mas tem tanta coisa para fazer. You have to buy some foods from the store, then you have to take rest and bring your children, wife to on some place. A gente tem que ir ao mercado, aí tem que levar a esposa e os filhos para passear em algum lugar. Otherwise, your family members, they will not be happy with you. Senão, os parentes da família não vão ficar satisfeitos com você. Monday to Friday, you are doing hard work. Then Saturday, Sunday, you have some rest. But very difficult to take rest. You have to go market. There are many bills, have to pay. These things. And also, you have to take your children to some place to go relax. Otherwise, they will not be happy. Então, de segunda a sexta, você trabalha duro. E aí chega sábado e domingo, é o dia de descansar. Mas é difícil descansar, porque você precisa ir ao mercado, levar sua família para passear, e aí para eles poderem relaxar também, e aí, senão eles não vão ficar satisfeitos. This is true. In this material, most of the people, they are spend their time to how to do hard work and how to earn more money and money. Nesse mundo material, a maior parte das pessoas fica engajada em saber como vou ganhar mais dinheiro e como eu vou trabalhar mais e mais e mais. Many things are going. Also, we have no time actually. When you are letting go, at the time. E muitas coisas acontecem, a gente não tem tempo. A gente se pergunta, onde é que está o tempo? Não tem tempo. Maybe you have some interest to practice spiritual things, but time is very short. Talvez você tenha até interesse em fazer uma prática espiritual, mas o tempo é curto. But the Shastra explain, our scripture explain, eating, sleeping, depending and meeting, only absorbing these four things. As nossas escrituras explicam que nós estamos todos absortos em quatro coisas, que é comer, dormir, se defender e procriar. Very difficult to find out the time to go to the practice. Maybe you are going to the church once a week, one day you are going. Very difficult. 35 minutes sitting there, very difficult. E talvez você até faça alguma coisa, como por exemplo, tem gente que vai para a igreja, vai uma vez por semana lá, mas é muito difícil permanecer sentado naquele lugar 35 minutos. You have many phone calls, office duty, many things. Where is your time? Vocês têm muitas ligações, né, do trabalho. Então, onde é que fica o tempo? This is true. You have experience with material life. Isso é verdade. Vocês têm essa experiência com a vida material. But our spiritual science discusses this thing without inquiring about the spiritual life, that life is useless. Mas a ciência espiritual ensina que sem perguntar sobre a vida espiritual, essa vida é completamente inútil. And all you very well know here, everything is your temporary. E todos sabem muito bem que tudo aqui é temporário. And time is going very fast. E o tempo passa muito rápido. Literal. Não é verdade? When very small boy, young, youth and old age time. Um dia você era criancinha, depois jovem, adulto, velho. Digital.
How did you pass? Very, very quick time. There's nothing else. Na verdade, o tempo passa tão rápido, vocês podem imaginar isso. But our scripture, no, you have to inquire your spiritual life, otherwise, that is useless. Mas a nossa ciência espiritual explica que você precisa fazer perguntas sobre a vida espiritual, senão sua vida se torna inútil. But again, same question is coming, I have no time, right the time. E aí de novo surge esse questionamento, eu não tenho tempo, onde é que está meu tempo? Isn't it true? Não é verdade isso? Maybe you have time, most of the people, they also absorb in impersonalism. That's the tall, very nicely. Na maioria das vezes, as pessoas elas se engajam no impersonalismo, como a Tarun Gopi contou tão bem. Especially in Western country, two things very prominent. Especialmente nos países ocidentais, duas coisas são muito proeminentes. To enjoy how to more and more sense gratification, vegetable, bhogva. Desfrutar, aproveitar mais e mais dos sentidos materiais, as coisas materiais. And second, impersonalism. E a segunda coisa é o impersonalismo. Most of the people who ask about God, what is who has seen God? Quando você pergunta para as pessoas, você já viu Deus? Who has seen God? Quem já viu Deus? Some people also say, God never exists. Alguns dizem, Deus nunca existiu. You have discussed? Você já ouviu isso? People say, God never exists. Eles falam, Deus nunca existiu. How do you know God never exists? Como você sabe que Deus nunca existiu? God told you. Deus falou para você? God come your house. Deus veio à sua casa. Ele never exists. E ele falou que nunca existiu. Just to tell one small story, then you understand. Vou contar uma historinha e aí vocês vão entender o que eu estou falando. Once one saintly person very nicely glorified about God. Certa vez uma pessoa santa glorificou muito bem sobre Deus. God means what? English word God, G-O-D, three letters. Deus em inglês é God, tem três letras, G-O-D. G means generator. G de gerador. Everything is also manifested from in the supreme generator. Então ele é um gerador supremo, muitas coisas se manifestam a partir dele. Bible also explains that God created man after his own image. E a Bíblia explica que Deus criou o homem à sua imagem e semelhança. Have you read Bible? Vocês já leram a Bíblia? God created man after his own image. That means God created a human being as like him. Image means as like him. Deus criou o homem a sua imagem e semelhança. Isso significa que Deus criou o homem assim como ele é. That means God has beautiful form. As like human being beautiful form. For this regard, he creates the human being as like him. Can you use this word Bible? Image. Então Deus, ele tem na verdade uma forma muito bonita, assim como a dos seres humanos. Por isso que os seres humanos parecem com ele. E na Bíblia tem essa palavra muito importante, imagem. You take your photo. Mas por exemplo, você tira a sua foto. Or what is called taking your selfie. Tira uma selfie. Who is taking selfie? Quem tira selfie aqui? All you are taking. All your time. When you are staying with your friends or even going here. Even the train is coming, only you are taking selfie. The train coming. Quando você tira selfie, ou quando você está com seus amigos, ou até quando o trem está passando. E você está tirando uma selfie, o trem mente. Thanks. Sometimes young boy, young girl, they also climb in the top of the beach and taking selfie and sometimes unbalanced and fell down. Nossa, uma vez menino e uma menina, eles estavam juntos, subiram assim numa ponte para tirar uma selfie, se desequilibraram e caíram. Many news of the television, they are showing how they are going to get selfie. Isso aí apareceu nas notícias da televisão, como eles fizeram para tirar essa selfie. Why am I saying it? Because you have form, for this you are taking your photo. Por que eu estou dizendo isso? Porque você tem uma forma, você tira uma foto.
And you have no form, how possible to take your own form? Tell me. E se você não tiver forma, como é que você vai tirar sua própria foto? So for this, your Bible very clearly explains God has form because God created man after his own image. You give this word, the word image, he has form. A Bíblia muito claramente explica que Deus tem uma forma, porque Ele criou o homem à sua imagem e semelhança. Essa palavra é importante. Imagem. But many people say God has no form. E muita gente diz que Deus não tem forma. But here Bible very clear, you know, God has form. Amen. Mas na Bíblia está muito claro que Deus tem forma, imagem. Yeah, this word I again intend that God created man after His own image, two words, own image. Então eu vou insistir nisso para vocês entenderem. Deus criou o homem à sua própria imagem. But here think God form is called transcendental Satchitananda. Mas a forma de Deus é transcendental, Satchitananda. Yeah. Our this form, that is called material, temporary and also changing. Essa nossa forma ela é material, temporária e mutável. Yeah? This is the difference. Essa é a diferença. Yeah? One day, you are small boy, young, youth, then one day old, then one day old. Então a gente nasce pequenininho, vai crescendo, fica jovem, adulto, fica velho e morre. But you have heard God died? Mas vocês já ouviram que Deus morreu? His funeral? Já ouviram falar no funeral dele? Não. Não. God is eternal, transcendental. Deus é eterno e transcendental. Technos. Tente entender isso. And he is called God. G means generator, O means operator, D means destructor. E ele é God, Deus, G de gerador, O de operador e D de destruidor. Jatova imani bhutani jena jatani jivante jugga sasvatat brahma. Everything manifested from God. E tudo se manifesta a partir dele também. See, that means he is called the supreme creator. Por isso ele é chamado o Criador Supremo. O means operator, is operating, control to everything. O significa operador, então ele opera e controla tudo. D means destructor, he destroys everything. E D é destruidor, ele destrói todas as coisas. But impersonal is saying, no, God never exists or God has no form. Mas os impersonalistas dizem, Deus não existe e ele não tem forma. So just as you know, our scripture explains, God has beautiful form. Mas não, as nossas escrituras contam que ele tem uma belíssima forma. So once the saintly person very nicely glorified about God. E aí aquela pessoa santa, né, com muito bem glorificou sobre Deus. In the assembly house, one impersonalist you are sitting. E nessa assembleia tinha um impersonalista sentado. Impersonalist, they don't believe God has form and God never exists. E os impersonalistas eles não acreditam que Deus tem uma forma e nem que ele exista. Actually, this is called their speculative conception. Na verdade, isso é a sua concepção especulativa. Again, I told your father has form for this regard your body. Your form is like your father. Então, de novo, eu digo: como seu pai tem uma forma, você também tem uma forma como a dele. English word is like father, like son. A gente diz: tal pai, tal filho. You cannot deny your parents. Your parents have form for your body. Você não pode negar os seus pais, porque eles têm uma forma, você conseguiu seu corpo. But that impersonalist, he others way criticized to this side. E aquele personalista da assembleia, ele criticou aquela pessoa santa, sabe? That he asked the sadhu, saintly person, that means you met with God. Aí ele falou assim, perguntou para o santo, então quer dizer que você encontrou com Deus? Then saintly person, yes, why not? E o santo disse, sim, por que não? I'm always meeting with sadhu.
Hey, meeting with God. Eu estou sempre me encontrando com Deus. Yeah. Some persons we have seen God. E ele disse, algum personalista disse, você viu Deus? Ele sabe, yes. Ele sabe, sim. Where is he? Onde é que ele está? Yeah, look, here is. Ele apontou assim, está aqui, ali. Well, this is the wood, or this is the brass. Mas isso aí é só madeira ou brass, o que é mais? Bronze. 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 But your conception, my conception, not same, difference. A minha concepção e a sua concepção não é a mesma, tem uma diferença. Century person told. Your conception, my conception, not same. O santo disse, a sua concepção e a minha não são as mesmas. This deity will speak. The deity will speak. Ah, ele perguntou, a deidade por acaso fala? É. But why not speak with me? Because you have no love. Ele perguntou, mas por que ela não fala comigo? E ele respondeu, porque você não tem amor. É. Now coming in this impartiality, he told us, okay, again we will meet with the God, then you send to me, then I can speak with him. E o personalista disse, tá bom, quando você se encontrar com Deus de novo, você manda ele para mim para que eu possa me encontrar com ele. Falar com ele. Then send to the, okay, give your address. O santo disse, tá bom, me passa seu endereço. What is your address? Qual seu endereço? You have address? Você tem endereço? What is your address? Qual é o seu endereço? Okay, just I give an example. 16th Road, 16th, St. Stephen Road, uh-huh. And London, it is. Ah, rua 6 da Tal de Londres, por exemplo. When you, when I ask your address, first you give your house number, street number, agora eu pergunto seu endereço, você me passa primeiro o número da sua casa, depois do bairro e etc. Then Sadhu told, central person asked, this is whose address? O santo perguntou, esse é o endereço de quem? This is my house address. Da minha casa. O santo, no, I did not ask your house address, I asked your address. O santo disse, eu não perguntei o endereço da sua casa, eu perguntei o seu endereço. Your house address, you said this is your house. You are not the house. That house belongs to you. Você me apontou, né, uma direção do seu endereço. Mas na verdade, você não é a casa só pertence a você. Try to understand this philosophy. You are not the house. That house belongs to you. Tente entender essa filosofia. Você não é a casa, a sua casa pertence a você. That means you are living inside the house. Isso significa que você está vivendo dentro da casa, mas você não é a casa. I asked your address. Then he wrote written his office address, 17 Jackson Road. Aí ele deu o endereço do escritório, rua X, casa Leiton. And this is who? This is what is address? This is my office address. I did not ask your office address, your address, not your house address, your office address, your address. Que endereço é esse? Ah, o endereço do meu escritório, mas eu não pedi o endereço do seu escritório, eu pedi o seu endereço. Qual é o seu endereço? You understand? What is your address? Qual é o seu endereço? What is your name? Qual é o seu nome? Alexandre. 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 Who's your name? Esse nome é de quem? Your body's name. And given by your parents. O nome do seu corpo, que foi dado pelos seus pais, não é verdade? É? Who is Alexandre? Quem é Alexandre? Whose name? Your body's name? Esse é o nome de quem? O nome do corpo. É? I asked your money about your soul. You are not this body. Eu estou perguntando sobre você, sobre a sua alma. Você não é esse corpo. What is your soul's name? Qual o nome da sua alma? Do you know? Você sabe? Everybody asks, they will give their body's name, house name, office name, address. But they don't know their own name and own address. Todo mundo
Se a gente pergunta qual o seu nome, qual o seu endereço, a pessoa vai dar o nome do corpo, o endereço da casa, do escritório, mas elas não sabem o próprio nome e o próprio endereço. É. Mas this is the philosophy Tata Siddhanta, concepção do espiritual. Por que eu estou dizendo isso? Porque esse é um Tata Siddhanta, a conclusão das escrituras. É. You are not this body, you are soul. Soul is not this body, body you are. Você não é esse corpo, você é a alma. Só porque ela está dentro do corpo é que o corpo está funcionando. If anybody will die, let's go, he died. Who died? Se alguém morre, a gente fala, ah, ele morreu, mas quem morreu? Say, my father died. A gente diz, meu pai morreu. No, your father is your body there. Não, mas o corpo do seu pai está aqui. But you say, my father? Mas você diz, meu pai morreu. I don't know, your father's body is here. Não. Have you seen your father? But yes, this body is here. Uh-huh. So how you saying my father died? Não, mas o corpo do seu pai está aqui. Por que você está dizendo que ele morreu? Where has he gone? Para onde ele foi? I don't know. Eu não sei. Have your grandfather alive? Você diz, seu avô está vivo? Great grandfather. Bisavô? Where has he gone? Para onde ele foi? We don't know. A gente não sabe. Only use this word, my great grandfather has died. A gente só usa essas palavras, meu bisavô faleceu. Where has he gone? Para onde ele foi? When he will come back? Quando é que ele vai voltar? No one can give answer. Never will come back. Ninguém pode responder, ele nunca vai voltar. This is true. If anybody die, never come back. Isso não é verdade? Se uma pessoa morre, ela nunca mais vai voltar. But you know, where has he gone? Mas você sabe para onde ele foi? Then answer back. A resposta é, não sei. But if you think it's what? He has come. Mas todos os dias você usa essas palavras. So who has gone? Quem se foi? Who died? Quem morreu? Inquire this way. Actually, this philosophy is coming in the Atma, left this body. Então, a filosofia diz que a alma saiu do corpo, deixou o corpo. Soul never die. Alma nunca morre. For this regard, one English poet who writes this word, the sustain of life never goes down. Escreveu que o sustento da vida nunca morre, nunca perece. This sustain of life never goes down. This is going unlimited time. O sustento da vida ele nunca perece, ele vai trocando de corpo para corpo e assim por diante. Your soul now has come in this body. A sua alma agora está neste corpo. But you are the soul, you are not the body. Just your soul, reject is your body, you are here. Mas você é a alma, você não é o corpo, porque ela está aqui dentro e o seu corpo funciona. And when soul goes out of this body cannot. Quando a alma sai desse corpo, ele não funciona mais. First understand this philosophy. You are looking, you are eating, sleeping, you are walking. Everything, why? Because soul reject this body. For this, all your limbs and body you are. Você está vendo, você está dormindo, caminhando, vivendo. Por que você está fazendo isso? Porque a sua alma está dentro desse corpo. You understand? Entendeu? No, intelligence. Understand it very simple. Vocês são inteligentes, entendo essa filosofia tão simples. So, actually, our scripture, you have to inquire about your soul, Atma. Inquire about super soul, Paramatma. Então, as escrituras dizem que você deve fazer perguntas sobre a sua alma e sobre a super alma. This is the first one, but people have no time. Isso é básico, mas se a gente for na internet, ver as notícias, a gente vê que as pessoas estão sempre procurando gratificação dos sentidos, mas elas nunca se satisfazem. They transfer their limbs and body, different. So male to female, female to male, male to female, female to male. How to do that? Eles até mudam as partes do seu corpo, o homem vira mulher, a mulher vira homem, e assim vai. This is true. Não é? Understand, now in television they are showing. As fases. And one person maybe not money, how to think of it?
have two, three jobs. How to maintain his life, maintain his family. Tem muita gente que tem dois, três, quatro trabalhos para se manter e manter a família. Japanese, they are doing hard work. Sometimes they are doing hard work and they lift their body in the office also. You can see the many messages in family. Os japoneses, especialmente, eles trabalham tanto que algumas pessoas já saíram no noticiário. Elas morrem durante o trabalho. What I, why I am saying this? What is, why I am giving this information presented you? Because this modern age, people they have no time to inquire about spiritual life. Only just to hard work and how to enjoy more and more sense happiness. Por que, que eu estou apresentando essas informações para vocês? Porque nessa era da ciência moderna, as pessoas não têm tempo de fazer perguntas sobre a vida espiritual. Elas só querem desfrutar mais e mais. Actually, what we are doing, same thing, chewing the truth, not other things. Na verdade, o que a gente está fazendo? A gente está mastigando o mastigado. When you give up this body, again take birth in the womb of mother, again doing same thing. This is the rotation, same thing is going. Just you forget the illusion of Maya, you are thinking this is new. Actually, this is not new, same thing. A gente nasce no ventre de mamãe, vive essa vida, morre, aí depois nasce de novo. E isso vai acontecendo repetidamente. Só que a gente é iludido pela ilusão, Maya, e acaba esquecendo disso. Mas não, você já fez isso várias vezes. Could you remember your previous lives? Parents, wife, children. Você consegue lembrar da sua vida passada? Quem eram seus pais, a sua esposa, filhos? Now you remember all your family members, all your bank balance, credit card, everything you remember. Agora você sabe quem é sua família, você sabe a senha do banco, quanto que você tem na conta. But when you lie, then you forget everything. Then again new life comes, this is mine. Mas aí quando você morrer, você vai se esquecer de tudo. E então de novo vem uma nova vida. Yeah. For this regard, English we are saying, just what we are doing. That's called chewing the truth. And chewing, chewing, throwing, and again chewing, nothing. É, tem essa frase, né, que a gente diz, você está mastigando, mastigado, mastiga, mastiga, joga fora, aí pega de novo, mas não tem gosto nenhum. É. Some people, oh, in the beginning, the taste is coming. Actually, this is not true. Illusion. Alguns dizem que no começo até tem um gostinho, mas isso é ilusão, não é verdade, não. É? Sometimes young boy and girls, they also chew some of the body's cup. Bubble gum. But what is nothing? No juice, nothing. A gente vê nas... Only just, maybe, teeth exercise. A gente vê os meninos e as meninas, né, mastigando assim o chiclete. Mas isso é inútil, não tem nada ali. Talvez seja só um exercício para mandíbula, para os dentes. In the beginning, you have to test, because in the one protein, maybe some sugar, something to give you a test. Actually, this is nothing. Talvez no começo tenha um gostinho, porque tem um pouquinho de açúcar ali. Mas, na verdade, isso não é nada. Eh? You understand? Yeah. Why am I so good to try to understand the philosophy? What are you doing? Então, por que eu estou dizendo isso? Para vocês entenderem essa filosofia, o que é que nós estamos fazendo. So, if you enter this philosophy about your soul, about soul and about super soul. Entre nessa filosofia que fala sobre a alma e a super alma. This is the foundation of the spiritual life. You have to inquire about the soul and super soul. Essa é a base da vida espiritual. Você deve fazer perguntas sobre a alma e a super alma. Bible also explains who is God in the God. A Bíblia também explica quem é Deus. Love is God. God is love. God is the embodiment of divine love. Deus é amor e amor é Deus. Deus é a corporificação do amor divino. I am giving the quotation from the Bible. Very clearly explained. Love is God. God is love. God is the embodiment of love. Estou citando a Bíblia, precisamente. Ela diz, Deus é amor e amor é Deus. E Deus é a personificação do amor divino. So sometimes we discuss, what is the love? Algumas vezes a gente fica perguntando, o que love é this word very sweet.
Essa palavra amor é muito doce. When you discuss about love, then your heart starts to dance. Quando a gente fala sobre amor, o coração começa a dançar. When you say I love you, heart starts to dance. Quando uma pessoa diz eu te amo, o coração começa a dançar. Yeah. But what is the meaning of love? Mas qual o significado de amor? You understand? What is the meaning of love? Vocês entendem qual o significado do amor? Love means, I tell you, how to give pleasure, how to serve to him or her. Amor, amar significa dar prazer, como servir a ele ou a ela. Love means you sacrifice everything for him or her. O amor significa sacrificar tudo por ele ou ela. And you love your children. Sim. You love your wife. So you have to sacrifice your time for your children, for your wife. Otherwise, you're not happy. Se você ama seu filho, sua esposa, você vai precisar sacrificar o seu tempo por eles, senão eles não vão ficar felizes. If you tell your wife, I have no time to go with you that place, I have no time to take my children there. That time they will be unhappy. Se você disser para sua esposa, olha, eu não tenho tempo de ir com você para lá e para cá, nem tenho tempo de levar os filhos para passear, eles não vão ficar felizes. You are the big manager of the big company. You have many responsibilities, many duties. You have no time, but you have to sacrifice your time for your wife and children. Otherwise, they will not be happy. Você pode ser um diretor de uma grande empresa. Você não tem tempo de fazer isso. Mas você vai ter que sacrificar seu tempo pela esposa e filho, senão eles não vão ficar felizes. This love ministers, everybody is looking how much he sacrificed for me and how much I sacrifice for him. O amor é isso. Quanto essa pessoa se sacrifica por mim e eu por ela. Understand? First you have to sacrifice your time for your wife or children, others, what is the love? Vocês entenderam? Primeiro você precisa sacrificar seu tempo pela esposa e filhos, ou então onde é que fica o amor? Otherwise this life will be called as like mechanical life, and machine, working. De outra forma, essa vida seria uma vida mecânica, como uma máquina que fica ali trabalhando. 24 hours machine is working. A máquina fica lá 24 horas por dia trabalhando. Mechanical life. Uma vida mecânica. But love is gone, you have to sacrifice. First sacrifice your time. Mas but time amor, is very short. Quando o amor surge, primeiro você precisa sacrificar o seu tempo, mas o tempo é muito curto. Love means this, you have to understand. Love means first you have to sacrifice. Qual o significado do amor? Primeiro é você. Sacrifício. Not only time, your work, money, everything sacrificed for him or her. E não só tempo, a sua riqueza, o seu dinheiro, também vai ser sacrificado por ele ou por ela. Actually, I am discussing about the material life, material love, not the going to the transcendental love. Agora estou discutindo com vocês sobre o amor material, eu ainda não cheguei no amor transcendental. If you love your friends, you have to call to your house, call to him. Both of you spend some time with each other, exchanging your affection to each other. Se você ama o seu amigo, você vai chamar ele para sua casa e aí vocês dois vão compartilhar tempo, vão trocar, né? Trocar experiências. You understand? If you not to spend your time, if you not spend your money, nothing, their life is called completely like a mechanical life. Se você não sacrifica o seu tempo, o seu dinheiro, a sua riqueza, essa vida é chamada uma vida totalmente mecânica. But love is very essential in our human life. Everybody wants love. Mas o amor ele é muito essencial na nossa vida humana. Todo mundo quer amor. Street dog here, né? Sometimes dog running in the street, that is called ownerless. Às vezes a gente vê um cachorro de rua correndo pela rua, né? Ele é um cachorro sem dono. Nobody taking care. That dogs are running in the street. Street dog. Então ninguém está tomando conta deles. Aí esses cachorros ficam correndo na rua. Who has dog? Quem tem cachorro? You have dog? Você tem cachorro? Who has dog?
aware of that. What are you doing? You love your dog? O que, que você está fazendo? Você ama muito o seu cachorro? What you do? O que, que você faz? Sometimes, most of the time, every day morning you have to go take your dog in the morning walk. Na maioria dos dias de manhã você vai levar o seu cachorro para caminhar, passear. Feed. Alimenta. And as like your baby, you are servicing. Como se ele fosse bebê, você presta serviço para ele. Why? Because you love your dog. Por quê? Porque você ama o cachorro. Love. You love your dog. For this day you will sacrifice many things for dog. Você ama o seu cachorro, por isso você sacrifica várias coisas por ele. Love is this way is going on this. And so the street dogs, those were the owner days, and abandoned dogs running on the street. E tem também aqueles cachorros abandonados, né, que não tem dono, que ficam correndo pela rua. One day you give one piece of bread to the dog. Um dia você dá um pedacinho de pão para aquele cachorro. Next day you will give, the dog will not go out from your dog. You think this is my owner's house, I will stay. Se você der no dia seguinte, aí ele não vai mais sair da sua porta, ele vai pensar, essa é a casa do meu dono. Yeah. If you kick out, come, again return back. Se você falar show, ele vai voltar para você. Yeah. Because Vayana Sakriti, love is very essential. Everybody wants love. Who does not want to love? Por que eu te digo isso? Porque o amor é muito essencial. Todo mundo quer amor. Quem é que não quer amor? Okay. Because this love is spontaneous in the heart of all the living entities. Porque esse amor é uma coisa espontânea que está no coração de todas as entidades vivas. Sometimes you realize, sometimes not. But you have this thing. Algumas vezes você percebe, outras não, mas você sempre tem essas because coisas. Because all we have come from God, the same potency, same things in our heart. Porque você veio de Deus, então essa mesma potência está dentro do nosso coração. Just give an example, one big fire and a spark of fire. Por exemplo, tem uma grande fogueira e uma centelha. You understand? Big fire can burn everything very quickly. A small sparks. Also burn in the contact with the petrol. A fogueira ela pode queimar tudo, mas a faísca ela só queima. Entendi. Se tiver, fala alto para me ajudar. Spark. A pequena faísca ela só queima se ela tiver contato com um combustível. Same, God is unique, honored, He is great. Ou seja, Deus ele é único e ele também é grandioso. That love is a unique and unparalleled. O amor dele é único e incomparável. A jiva, soul, diminuta. E a alma, diva, ela é pequenininha, diminuta. You cannot imagine how this small the soul who rejects in this body. Vocês não podem imaginar quão pequenininha é a alma que mora dentro desse corpo. Balakrishna Bhagasya Sotadhaku Vitasacha Bhago Jivasa Anantascha Kalpate. Our scriptures explain how Jivas is very, very molecular, more than molecular. Então as escrituras explicam que a alma ela é menor do que uma molécula. You know physics? Aula de física, né? Menor que uma molécula. Well, how is that? If you divide the 100 pieces of the tip of the hair. É como se você cortasse da pontinha do fio de cabelo 100 pedaços. Then again that one piece again divided in 100 pieces. That's form is that like zero. E aí você pega esse pedacinho e divide de novo em outros 100 pedacinhos. Esse é o tamanho da alma. Isso é imagem. And that particular jivas, my soul, reside in this body working. E porque essa pequena alma reside nesse corpo, ele está funcionando. Very, very small. What is God? Very difficult to understand. The how? Is the soul, where is staying, how is it? Então ela é muito pequena, por isso é tão difícil entender como é a alma, o que, que ela faz e onde ela está. And same
Gods also I told, the God is the embodiment of love. In the same thing, you have that potential. That potential inside in your soul, in your heart. E eu contei para vocês que Deus é a personificação do amor e você tem essa mesma potência dentro da sua alma, dentro do seu coração. For this regard, you want love. Por essa razão você quer amor. Eh? But in this material world, you don't understand how they utilize this love. Mas nesse mundo material você não entende como utilizar esse amor. The energy potency of love, Maya Devi is contaminated all these things. A potência ilusória do Senhor, Maya Devi, ela contaminou tudo isso. Yeah. But using love, first you saying I love you. Primeiro a gente diz, eu te amo. Then after a few years, what you say? I leave you. Depois de alguns anos, o que a gente diz? Eu te deixo. I kill you. Eu te mato. I divorce. Eu vou me divorciar de você. In the beginning, what say? I love you. I love, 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 love. No começo aqui, eu te amo. And finally, what say? Divorce, I kill you, divorce. E aí, no final, você acaba dizendo, eu vou me divorciar, eu te vou te matar. Experience your life, then you understand. Experimente na sua vida, oi, você vai oi, entender. Oi. You try to exchange love for not possible. Você tenta trocar amor, mas isso não é possível. But you are searching and will get the love. Mas você está buscando, onde é que você vai conseguir o amor? Because in this material world, everything is temporary, not possible permanent. Só que tudo aqui no mundo material é temporário, não é nada permanente. Understand? In this material, everything is what? Temporary and changeable. Vocês entenderam? Nesse mundo material, tudo é temporário e mutável. And what you are looking today, tomorrow will be changed. Aquilo que a gente olha hoje, amanhã já vai ter mudado. Let's give an example. Milk. Por exemplo, leite. You milk put in here. After a few hours, then milk transfer in. Você deixa um pote de leite aqui, depois de algumas horas ele vai se transformar em iogurte. Or after a few days, it will be also bad smell coming. Aí passa mais alguns dias, aí começa a ficar com cheiro ruim assim. I am saying in this material world, everything is temporary and also changeable. Por quê? Porque tudo no mundo material é temporário e imutável. You understand? In this material, what we're looking, what is doing? Everything is what? Changing. Tudo que a gente olha aqui no mundo material é mutável. So for the how possible we say, I love eternally, I love you. Então como é possível a gente dizer eu te amo eternamente? Eternally you cannot love. Você não pode amar eternamente. Because not possible in this material. Porque isso não é possível aqui nesse mundo material. She told, I love so much my dog. Ela falou, eu amo muito meu cachorro. One your dog will die or not? Um dia seu cachorro vai morrer ou não? What will do? O que fazer? After 10 years, 15 years, 20 years, I'm not more or less than this dog say, I love this. Depois de 10, 15, 20 anos, o cachorro não vive mais que isso. Then you will be crying. Aí você vai chorar. But that dog will not turn back. Mas o cachorro não vai voltar. They will bring another dog. Aí você traz outro cachorro. Then another 20 years, then die. Aí passa 20 anos, morre também. Then another 20 years, another dog. You like how many? De 20 em 20 anos, outro cachorro. A vida vai assim. This is true or wrong? You understand? You are saying, I love so much my dog. This is true. And, but what will do? A pessoa diz, eu amo muito meu cachorro. This, mas aí, o que fazer? But this is not your hand. Because this is the nature of the law. Isso não está nas nossas mãos. Essa é a lei da natureza.
but we are giving this message to you. You love to God, God will never love. Mas estamos entregando essa mensagem. Ame a Deus, porque Deus nunca vai morrer. And you will never separation from him. E você nunca vai ter separação dele. And you will always be happy. E você será sempre muito feliz. Yeah? Because just the opposite word, God and dog. Então são palavras opostas, God e dog, Deus e cachorro. God. G-O-D. Deus. G-O-D e D-O-G. Yeah. Love to God. Ame a Deus. Then your life will be successful. Aí sua vida vai ser bem sucedida. That means I am not saying oh, neglect to everybody, only love to God. No, I am not saying this. Just I give the example. Eu não estou dizendo para você negligenciar todas as pessoas e amar só a Deus. Não é isso que eu estou dizendo. Eu vou dar um exemplo. É? Because God is our real father, real mother. Deus, ele é o nosso verdadeiro pai, nossa verdadeira mãe. And you are very far from your real father, real mother, that is God. Você está muito longe do seu pai e mãe verdadeiros, que é Deus. And God is calling to you, but you are not listening. Deus está te chamando, mas você não está escutando. He has so much love and affection with you. Ele tem tanto amor e afeição por você. Just you open your ears. Apenas abra os seus ouvidos. Then you listen. God is calling to you. E você vai ouvir que Deus está te chamando. Oh my son, oh my daughter, please come. Oh meu filho, minha filha, por favor venha. Why are you suffering the ocean of this material world? Por que você está sofrendo nesse oceano da vida material? He's calling. Ele está chamando. The main question, how will you listen? E você pergunta, mas como é que eu vou ouvir? Maybe you ask, no, I am not listening the sound of my father, God. Você diz, eu não estou ouvindo esse som do meu pai, que é Deus. No, God is calling, just to open your ears. Não, Deus está te chamando, yeah? Sim, apenas abre os seus ouvidos. He is always with you. Ele está sempre com você. And every second, every moment with you. Just you turn your face towards him. A cada segundo, a cada momento ele está com você, apenas vira sua face na direção dele. É. You avert your face other way. Você colocou a sua face na direção oposta. É. If you turn your face to God, then you see. Then you realize about it. Se você virar sua face para Deus, aí você vai ver, você vai realizar tudo isso. Then maybe we can question, how will turn my face toward God? Aí você pergunta de novo, como é que eu vou virar minha face para Deus? For this regard, our scripture is just chanting Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Chant holy names, be happy, then you understand about him. As escrituras dizem, cante os santos nomes e sejam felizes, aí vocês vão entender e realizar tudo isso. You understand? You chant his names, God's name, future names. Cante os santos nomes de Deus, o Senhor. Cante os santos nomes. In this material world, if you say water, water, water will not come in front of you. Se nesse mundo material você disser água, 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 água não vai aparecer na sua frente, não. Because water is material. Porque a água é material. But God's name is non-material, it's transcendental. Mas o nome de Deus, ele não é material, ele é transcendental. And Lord invested all his potency in his holy name. E ele, Deus, colocou toda a sua potência dentro do nome dele. Just you chant holy name with your love and affection. Apenas cante os santos nomes de Deus com amor e afeição. You are lawyer, doctor, businessman, student, householder, no problem. Just give 20 minutes for God, then God will be happy. Se você é médico, advogado, estudante, se você tem qualquer profissão, não importa. Simplesmente ofereça 20 minutos para Deus e ele vai ficar muito feliz. Day and night, 24 hours. O dia e a noite tem 24 horas. Ok, 23 hours, 40 minutes you can give your families and yourself. Então, 23 horas e 40 minutos você pode usar para você mesmo, para sua família. But 10 minutes morning and 10 minutes evening you give for God. Mais 10 minutos de manhã e 10 minutos à noite ofereça para Deus.
What will do 10 minutes morning, what will 10 minutes in evening? O que fazer nesses 10 minutos de manhã e à noite? Chante o nome Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. When your predicted time will come, then attain to Lord and you never come to this material. Quando o tempo pré-determinado chegar, você vai deixar esse mundo material, atingir o Senhor e não vai mais voltar para cá. And eternally will become happy and love to God. E você vai ficar eternamente feliz e amando a Deus. Thank you. I'm not taking your time. I request you everybody chant holy names and be happy. Muito obrigada. Não vou mais tomar o tempo de vocês. Eu só peço que todos cantem os santos nomes e sejam felizes. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, thank you.
Primeiro casamento
daqui na região. E aí vai ser aqui amanhã. Todos são convidados, né? Todos são convidados. Então tem o amanhã, também tem a palestra e também tem a cerimônia de casamento, quem quiser vir conhecer. Amanhã é um casamento às 11 horas da manhã. Quem quiser conhecer um pouco, ver como que é um casamento indiano tradicional, amanhã às 11 horas da manhã vai ter uma cerimônia de fogo, que é uma cerimônia indiana muito interessante. Quem quiser vir às 11 horas da manhã, depois vai ter um almoço também, gratuito para todo mundo que vier, é bem bonito. E à noite de novo aqui a palestra e muita dança e canto. Hare Krishna! Vai ser aqui mesmo, a gente vai tirar essa vez. Aliviando,